try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. I love you. I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá? Começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, eu iniciei o vídeo, né, com vocês. Fui levar o Isaac na escola, não mostrei, mas eu fui levar o Isaac na escola e agora eu tô aqui no mercado. Eu já fiz a minha compra do mês, mas agora eu estou comprando algumas frutas e verduras, né, da semana. Porque como verdura e frutas no chão se perde, né? Então é legal que eu comprei ela pra passar a semana, né? E não estou gravando completamente porque tá tendo música aqui no mercado. Agora tem uma paradinha. Eu resolvi iniciar o vídeo aqui com vocês, tá bom? Mas antes de começar, deixa o seu like, inscreva aqui no canal. Ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo meu. É isso. Simbora pro vídeo. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Olha eu de volta. Gente, então, como eu falei, né? No vídeo anterior, eu gravei esse tapezinho, né? Que era iniciando um novo vídeo pra vocês, tá? E não consegui concluir o vídeo anterior, porque, gente, as minhas regras desceu. Quem assistiu o vídeo, né, viu que eu falei que eu estava com bastante dor de cólica. Eu já estava com a cara bem feia na feira, porque minhas pernas estavam doendo, minha cabeça estava doendo. Mas eu não poderia deixar de descer para comprar frutas e verduras para as crianças, para aqui para casa, enfim. E hoje eu tô dando aqui, gente, início, né, a nossa rotina. Já peguei as minhas compras, coloquei ali, é, minha gente, tá na bolsa, viu? Porque já, o dia que eu cheguei das compras já foi tarde, né? E aí, no outro dia, eu desci... Cuidei da minha casa, né, gente? Dei prioridade das meninas pra escola, almoço, as crianças, tal. Fui pro centro. Quando eu cheguei doente, né? Doente não, que menstruação não é doença. Mas cólica, ela é bem cabulosa, ela é bem chata mesmo, tá? Aí agora, o que é que eu vou fazer? Vou começar aqui, gente, iniciando, né, já mostrando a minha compra do mês e organizando juntinho com vocês, tá? Então é isso. Mas antes, gente, eu quero falar algo pra vocês. Eu estou assistindo, sabe quem? Olha só. A casinha do André, tá, gente? O André, ele gravou o vídeo. Eu quero muito agradecer a ele e todos que vieram do canal dele, tá? Ele falou da minha pessoa, né, nos vídeos dele. Aí eu tava vendo aqui, ele assistindo, minha gente, com as gatinhas dele, sabe? O meu vídeo anterior. Aí eu quero agradecer imensamente o André. Quem não conhece casinha do André, né, gente? Eu convido vocês a conhecer esse canal dessa pessoa maravilhosa, né? Que foi uma bênção ele ter entrado na minha vida, o André. Eu amo muito ele, amo muito os vídeos dele, os avós dele, tia Isaura, né? E aí, gente, eu sempre tô acompanhando ele por aqui, a gente troca muita ideia. E aí eu vou deixar o link do canal do André, tá, gente? Pra vocês conhecerem esse maravilhoso. Aqui, fixado nos comentários, tá bom? E muito obrigada, André, pelo carinho. Vocês que vieram, né, do cantinho dele, sejam muito bem-vindos aqui também no meu canal. E é isso, tá, gente? Vamos embora ver o tapezinho aqui, que eu amei, amei, né? Então, eu fico muito feliz com o carinho, tanto de vocês todos, que me acompanham aqui há bastante tempo, como do André e como de quem chegou do canal do André, tá bom? Cantando e assistindo minha querida amiga Jéssica Tavares. Ah, olha aí, falando. Amo, gente, de coração, de coração, de coração. Uma pessoa também amo muito você, viu, André? Então, vou contar uma coisa pra vocês que eu nunca contei. Ela foi a primeira pessoa, gente, a ajudar na...
Então, meus amores, peço com carinho que vocês vão lá no canal da Jéssica Tavares, deixem nos comentários que foi pelo canal Casinha do André. Ela é mãe solo de 2 filhos, vocês irão amar o canal dela. Uma pessoa que tem um canal grande, gente, e sempre me animou. Então é isso, gente, olha só. Muito obrigado, André. Agora, sem mais delongas, vamos olhar nessas coisas, gente. Caso tá por aqui, tá precisando de uma arrumação, tá? Hoje um dia chuvoso. Não, chuvoso não tá, não. Tá aquele dia nublado e caindo uma garoinha. Vou mostrar pra vocês, viu? Mas tá bom. Tá bom porque refresca um pouco. Não sei se refresca, não sei se piora o calor. Mas enfim, vou mostrar pra vocês. Olha só. Tá bem uma garoinha, ó. Céu bastante nublado. E vamos cuidar que eu já tô falando demais. Vou ligar aqui, minha gente, o meu sonzinho. Vou colocar uma musiquinha pra ver se dá uma animada, uma melhorada. Pra gente já cuidar, viu? Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here. More than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time I remember that it's over. Meus amores, olha só, organizei aqui, tá, gente? Que eu comprei só o básico dos básicos mesmo, aquilo que realmente é necessário, tá? E é isso, vamos embora. Comprei bolacha doce Maria, 3 pacotes, bolacha maisena e bolacha creme crack pra gente tomar café da manhã. Aí comprei esses 3 cup noodles, porque eu gosto, não dou às crianças não, é meu mesmo, eu gosto de comer, gente, ó. Assim, de vez em quando um cup noodles desse, eu acho ele bem legal, nem todo sabor, mas eu gosto. Aí comprei miojo, né, que já elei miojo. Comprei 3 temperinhos desse aqui, porque eu tô numa vibe desse temperinho. Eu nunca usei. Ai, meu Deus. Nunca usei esse aqui, ó, o baiano. Nunca usei. Comprei páprica defumada. E comprei um tempero completo, que eu já tinha acabado. 1 quilo de sal, tá? Aí comprei uma batata palha e um pacote de macarrão ninho. Eu comprei um de parafuso, porém, aquele almoço que eu falei que parece esse macarrão foi com parafuso, né? Que foi no vídeo anterior. Mas eu comprei um pacote de parafuso ninho, só que eu já usei a metade do parafuso. Ele tá até ali. E esse ninho. 3 macarrões, isso aqui, espaguete mesmo, normal, 1 quilo de feijão, porque eu tenho 2 no armário. 4 extratos, né, mas eu abri um ontem. 2 azeitonas e 1 milho verde. 3 quilos de arroz, porque eu acho que ainda tem um no armário também. 4 quilos de açúcar. 4 pacotes de café. Acho que foi 7 pacotes de fubas. 1 achocolatado. 3 óleos. 2 vinagre, tá? Aí pra cá, gente, ó, comprei 2 sardinhas, né? Uma no meu nome. Eu compartilhei até lá no Instagram, gente. Se você deseja me seguir por lá, é JessicaNL90, tá? Aí eu vi esse aqui e trouxe. Aí comprei 2 sardinhas. 2 caldo quinoa, que eu gosto de fazer sopa, ó. E 1 sazon desse de carne. Comprei aqui uns biscoitinhos pras crianças. Eu mudei, né? Agora eu peguei esse aqui, o Eiffel. E 2 creme de leite. Comprei fandango. Comprei 4, mas as crianças já comeu. E comprei 2 desse aqui, né? O futurinho de chocolate e esse aqui black, tá? Minhas comprinhas foram essas, né? Como eu falei, foi só o básico dos básicos mesmo. Só o necessário. E também tá aqui, ó, a caixa de leite que eu comprei das crianças, tá, gente? Com 12, vem 12 caixas aqui. Aí agora eu vou mostrar o material de limpeza, tá? Organizei aqui, gente, né? O da limpeza, tá? Aí eu comprei... Ai, deixa eu baixar aqui. Comprei esse... desinfetante, não comprei mais, porque eu tenho bastante desinfetante aqui, viu, gente? Então, eu comprei isso aqui, absorvente, Bombril, 1 cotonete, 2 creme dental, 4 sabonetes, sabão em pó, comprei esse Brisa, que eu amei, tá? Comprei 3 pacotes, tava 6 e pouquinho, então tava bom. 4 águas sanitárias, 2 desodorantes, só que a gente esqueceu de pegar a tampa, porque lá no mercado, gente, ó, eles tiram a tampa. Aí quando você compra, vai com a nota fiscal lá no balcão e eles dão a tampinha, mas eu tenho a tampinha daqui. Aí eu comprei 4 desse aqui, né, o socorro já tá na pia, que é o de limão. Água sanitária já mostrei, não foi? Papel toalha e 2 panos de chão. Pronto, a parte da limpeza foi isso aqui, só o básico também, dos básicos, tá? E tem um papel higiênico, tá faltando, deve estar em algum canto por aqui. Mas eu comprei também um papel higiênico, tá, gente, do grande. Meu armário, gente, ó, ficou
essas coisas ainda, como eu falei, dois feijão, ainda tinha um arroz, fubá ainda tinha, ó. E aí agora eu vou dar uma organizada aqui, né, limpar, dar uma organizada pra guardar as compras. I'm getting chills when they tell me you're not yourself. Trying to move, but it's hard, I'm out of breath. Oh, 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 oh. Nothing belongs to you in life. Oh, the picture of you cuts like a knife. Whatever they call us, whatever they'll do, they're running in circles, circle our fools. Whatever we will means got nothing to prove. But in the dark, I'm starting to. Whatever they call us, whatever they'll do, we're running together, I'll be here for you. Whatever we will miss, we'll find something new. Meus amores, olha, eu já dei uma grande pausa aqui, viu? No vídeo, tá? Depois que eu gravei, guardei as minhas compras, eu limpei a minha sala. Limpei tudo aqui na frente, né, gente? Porque como eu vim das compras, aí ficou um pouco de bagunça aqui. A minha casa aqui na frente tá toda organizada, tá? E agora eu vou limpar a cozinha e vou gravar pra vocês. No final eu vou mostrar as frutas, né? Que eu comprei ontem, no caso, para os meninos. Aí eu comprei 3 vasilhinhas para ver se dá para organizar na geladeira. Foi R$ 6 cada uma. E é isso. Meus amores, olha só. Essa aqui foi as frutas que eu comprei. Eu comprei uva. Aí comprei abacaxi. Pera. Comprei laranja, aquela mexerica, tangerina, enfim, né? Aquela que descasca com a mão mesmo. E comprei maçã. Ó, não comprei melancia porque não dava para me trazer tudo na moto. Por isso que eu não comprei melancia, melão, mas a minha vontade era comprar, tá? Mas já é umas frutinhas aqui, né? Pra mim, pras crianças também. Aí de verdura eu comprei cebola, que eu gosto muito dessa cebola roxa. Quando eu faço feijão, eu gosto de pegar o caldinho, eu corto ela bem picadinha e coloco de trás com a delícia. Comprei pimentão, chuchu, batatinha, cenoura, tomate e 3 molhos de coentro que tá ali na geladeira. E ó aqui, gente, o coentro que eu comprei foi esse aqui, 3 molhos de coentro, né? Eu vou lavar, vou picar ele todinho, vou colocar no depósitozinho, vou colocar no congelador, tá bom? Somewhere in the middle, try to find myself again. But life is one big riddle of the future. Então, olha só, eu tô lavando as frutas, tá? Eu coloco 2 pinguinhos de água sanitária e eu tô lavando essas uvas. Tem bastante prato aqui na minha pia, né? Porque tem que comentar, mulher, tô com a pia cheia de prato. Mas como eu tô na correria hoje, eu vou lavar minhas frutas assim mesmo, em cima dos meus pratos, tá? Pra mim poder guardar, pra mim poder dar um geral aqui na minha cozinha, tá bom? Por isso, o motivo de eu estar lavando as frutas assim mesmo, tá? Mas depois que eu terminar aqui, vou lavar minha louça, limpar minha pia, vou limpar minha cozinha, deixar um brinco, porque a minha sala, ela já tá toda limpinha daqui a pouco. Eu vou mostrar pra vocês, tá bom? I'm somewhere in the middle. Try to find myself again. But life is one big riddle of the future and what's been. Guess it's the way it goes. And I will never know why you let me go. Gente, eu já organizei aqui, viu? Olha só como ficou lindinha. Essas tigelinhas eu comprei por R$ 6. A lojinha de R$ 1, né? Que não tem mais nada de R$ 1. Ó. Oh. Aí vou colocar aqui, ó. Dá mais uma organizada aqui, que vai dar tudo direitinho. Look to the left, look to the right. Nothing can stop me in the night. Like I'm leaving all the bad stuff. And trying to remain so strong. I know it's good if I'm on. I got it. Go, go, go. Run into better times. Go, go, go. From my emotions, I'll go, go, go. Run into better.
But you never loved someone. But you never loved somebody like I just did. But you always hurt the ones. Hurt the ones you say you're so deep in love with. You don't know nothing, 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 nothing. You don't know what it feels like. Baby, I'm hurting, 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 hurting. And you don't even ask why. Why I'm staying up all night. Tinha gente, olha só. Já coloquei tudo aqui, ó. Essas abacaxis eu acho que eu vou tirar, porque ela amadurece rápido na geladeira, né? Mas ficou assim, eu amei as bandejinhas que eu comprei. Coloquei esse depósito aqui pra baixo, que não são pesados, tá? Isso aqui é peixe seco, isso aqui é um charque. Os coentros, depois eu vou lavar e cortar. E organizei também, ó, as verduras aqui na gaveta, tá? Então, ficou assim e é isso. Agora, gente, eu vou dar um jeito aqui, ó, nessa pia. E também aqui, ó, no chão, porque aqui, quando a gente faz compra, né, geralmente faz... essa bagunça aqui na casa. Aí aqui vou limpar o meu fogão também. Vou pedir o meu gás, que acabou de faltar. Aí já fiz aqui, ó, o arroz do Duque. Coloquei com ele com salsicha. Esse aqui é o de mais tarde, né? E aqui é o meu macarrão com salsicha, que foi o almoço da gente hoje, tá? E é isso, gente. Meus amores, o meu celular tá descarregando, tá certo? Então eu não vou deixar pra lavar só esses pratos quando meu celular carregar pra me gravar pra vocês, tá? Porque eu tenho bastante, ó. E aí eu vou adiantando aqui esses pratos e já vou colocar o meu celular pra carregar aqui, tá na tomada. E quando ele tiver dado uma carga, aí eu venho gravar alguma coisa pra vocês, tá bom? Nem que seja a janta da noite, mas eu não posso parar a minha cozinha por conta do meu celular que tá descarregando. Também eu gostaria muito de gravar limpando aqui a louça, mas enfim, né? Eu não vou parar, porque senão que hora que eu vou terminar essa cozinha, tá? Mas antes eu vou mostrar aqui que tá tudo limpo aqui na minha sala. Olha só. Tava até passando pano aqui. A minha sala tá toda limpinha, ó. Deixa eu fechar aqui. Aqui foi o Isaac que tava almoçando. E olha só. Aqui, e também eu tenho que forrar, ó. Trocar o lençol da minha cama e dar uma limpadinha no quarto. Mas aqui já tá tudo ok, tá vendo? Troquei a toalha, que já era a hora, né? Aquela toalha eu já troquei. Botei pra lavar aquela de crochê. Limpei o meu cantinho aqui, tá? E é isso. Agora... vou por cá, ó, enfrentar essa louça pra lavar, tá vendo? Amores, o tempo que o meu celular ficou dando uma carguinha, eu já limpei aqui, ó, a minha pia, tá? Já limpei o balcão e já limpei também o fogão, ó. Aqui é uma calabresa frita, aqui é o arroz do Duque, né, pra mais tarde, e aqui é o meu macarrão, que eu já mostrei pra vocês, né? Mas o fogão tá limpo, arrastei, limpei, ficou essa manchinha aqui que é de extrato de tomate, porque eu não passei, ó, pano no chão ainda, tá? Pra finalizar a cozinha, olha só, isso aqui é extrato de tomate que eu derramei ontem, ó. Falta só mesmo limpar o chão agora, né, pra minha cozinha ficar limpa. Meus amores, já terminei, gente, aqui de limpar minha cozinha. Tá tudo limpinho. Tomei um banho agora, né, ó. Cabelo tá até molhado ainda. E já venho agora compartilhar com vocês, né, minha gente, mais uma conquista, que é a compra do meu sofá, tá? Houve até um comentário aqui da pessoa, se eu achar, eu deixo aqui. Se eu não achar, se não ficar aqui, é porque eu não achei, tá? Que falou que eu preferia comprar uma moto e ter um sofá rasgado e tudo em casa. Só que eu comprei o meu sofá há tempo, gente, antes de comprar a moto. Só comprei pelo site da Casa Bahia e estava previsto para chegar dia 28 de fevereiro, né? Que foi ontem. Só que teve um probleminha e aí vai chegar dia 5. Vou deixar aqui também, ó, a foto, né?
que já tá no caminho e tudo tal, tudo certinho, porque houve esse probleminha, né? Atrasou. Mas eu já tinha comprado meu sofá muito antes, é porque tudo é no tempo certo, tudo é no tempo certo. Aí, né, tô esperando, no aguardo ansiosamente, minha gente, pra chegar o meu sofá, tá? Então, provavelmente essa terça-feira, né, que é dia 5, e eu tô muito feliz com mais uma conquista. Quando chegar, eu vou compartilhar, eu vou fazer algumas mudanças aqui na casa, tipo, vou pintar ela, tá, gente? Eu vou comprar a tinta, vou pintar essa casa de branco, vocês pedem muito pra mim, que combina mais com os móveis, né? Ela é bem branquinha, então eu vou fazer isso, então eu vou gravar pra vocês, vou compartilhar tudo com vocês. Assim que chegar o meu sofá, eu venho correndo aqui gravar vídeo pra vocês, tá? Porque vocês fazem muito parte de cada conquista aqui que entra na minha casa. Quando a gente abre essa porta, né, vocês fazem parte da minha casa, da minha família. É, vocês sabem, né? A gente abre e vocês simplesmente entram aqui. Então, vou compartilhar com vocês assim que chegar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Se você gostou, não esquece de deixar o like, inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo meu. Beijo, família. Até o próximo vídeo. Fui.